do crente, seu nome era Miguel. Vivia humilde na casinha da fazenda, temente a Deus, companheiro de trabalho. Seu testemunho era puro e verdadeiro. O seu patrão, fazendeiro muito rico, um certo dia encontrou-se com Miguel. Miguel falou: meu patrão, tome cuidado, sonhei que essa noite morria o homem mais rico do vale. O fazendeiro deu meia volta, chegou no casarão e ficou preocupado. Ele sabia quem era o Miguel, o crente fiel que conhecia Deus. O fazendeiro chamou vários doutores, foi para casa esperar a morte chegar. O capataz tomou conta da fazenda e o fazendeiro tentando ignorar. Amanheceu, nada tinha acontecido, e o fazendeiro com saúde apareceu. Logo a notícia foi chegando na varanda, o tumulto era tão grande, pois o Miguel faleceu. Melhor que tudo é ter nada e ter tudo. Você pode não ter nada, mas ter tudo com Jesus. O fazendeiro pensou que era rico, mas Miguel era mais rico, pois estava com Jesus. O fazendeiro pensou que era rico, mas Miguel era mais rico, pois estava com Jesus.